higienização da mesa onde eu vou trabalhar. Álcool 70. Olá, eu venho aqui hoje para fazer uma oficina de preparo do vinho medicado de alecrim, tá? É importante falar que você pode preparar o seu remédio na sua cozinha, tá? Porém, é muito importante os cuidados que você precisa ter nessa preparação. Então, eu já higienizei toda a minha mesa de mármore, tá? Eu lavei as folhas do alecrim e eu forrei aqui para secar nesse guardanapo limpo, branco, tá? Eu usei o álcool 70 para fazer toda a higienização com papel toalha. Higienizei as garrafas de vinho e também higienizei o liquidificador depois de lavado, certo? Ó. Então, higienizei inclusive o cabo do liquidificador. Então, é muito importante, né, falar para vocês que você pode sim preparar, né? Se você tem o conhecimento, né, eu vou estar dando algumas dicas, apesar do curso de fitoterapia ele não ser específico sobre isso. Eu vou estar ministrando um outro curso só sobre as boas práticas de preparo do remédio caseiro, do remédio artesanal, que você mesmo vai preparar. Então, é muito importante tomar esses cuidados e também falar que você não pode jamais comercializar, certo? Eu já ministrei outros cursos e a gente fala, e ainda assim, no final do curso, a pessoa vira e fala: mas e quanto que eu posso vender esse preparado? Pois é, não pode vender, tá? Aqui também eu já tenho aqui o preparado de uma tintura que eu fiz de erva baleeira, tá? E que eu vou incorporar no óleo de corpo para dores articulares. É maravilhoso, certo? Então hoje nós vamos mostrar o vinho de medicado de alecrim, certo? Então a gente vai... aqui nós temos várias folhas do alecrim, tá? Nós vamos tirar do cabinho, tá? Lembrando que para você preparar a tintura em si, ela precisa ter 20% da planta, tá? Que quer dizer o quê? Para 1 litro do vinho, você precisa ter 200 gramas do alecrim, porém, o alecrim é uma planta que ela não entra nessa regra. Por quê? Porque ela tem muito óleo essencial e ela tem as toxicidades, então a gente não vai fazer ela nessa proporção, tá? Nós vamos fazer ela a 10% somente. Então, a gente vai usar 100 gramas do alecrim fresco, tá? O que que eu vou usar? Eu vou usar 10 galhos desse alecrim, tá? Tira do cabinho. Por quê? Porque esse talo aqui, ele não tem o princípio ativo que a gente precisa, tá? Se você tiver uma balança, a minha balança estragou, mas você pode utilizar. Que é muito importante a precisão, tá? Eu vou fazer assim porque eu já tenho toda uma noção da quantidade, certo? Então, nós colocamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, nós vamos agora adicionar no copo do liquidificador o alecrim com o vinho.
pequenininho, pode ser aquele que você gosta, tá? Porque você vai tomar ele para dar uma energizada. A alecrim é a planta da alegria, melhora a concentração. Então você vai fazer o quê? Vai colocar um cálice após o almoço e após de manhã e após o almoço. Não é recomendado usar à noite, porque ele é estimulante, tá? Então ele vai te deixar estimulada. E está pronto o meu vinho medicado de alecrim. Você vai voltar aqui para a garrafa e vai fazer o quê? Levar à geladeira, tá? E vai homogeneizar ele todos os dias, durante 7 dias. Após isso, você vai coar e vai voltar à geladeira. Lembrando que todo preparado que você fizer precisa ter o rótulo aqui, marcando o que que tem aqui dentro, certo? Com data de fabricação, que é hoje, e a data de validade. Quando tem preparado tiver álcool, a validade é 12 meses, tá? Quando não tem, é menos, certo? Xarope, por exemplo, é 3 meses, mas depois que abre, é uns 15 dias somente, certo? Então, muito obrigada. Então, depois de bater, nós vamos acondicionar no frasco do vinho. Talvez não caiba tudo porque acrescentou. E agora, nós vamos bater novamente com o outro. E olha só, eu deixei aqui para mostrar para vocês que eu tirei e deixei as ponteirinhas. Lembra que eu falei que a muda dele é essa ponteirinha branca? Tá vendo? Que ela é bem branquinha, ó. Então, essas ponteirinhas eu vou fazer muda delas, certo? Todas elas. Então, vamos adicionar. Eu vou ministrar um curso só de boas práticas, então esse é um presente para vocês, tá? O vinho de alecrim, pois é, para você saber teria que consultar, tá? Porque como a Jane falou, né, ela passou mal e teve que parar no hospital com o chá de alecrim. Então cada pessoa é uma pessoa, tá certo? Então é importantíssimo vocês terem isso em mente, que não é qualquer pessoa que pode tomar uma planta, porque elas podem, né, ter alguns efeitos colaterais, porque a planta é um medicamento, né? Eu tô preparando aqui um fitoterápico com essa planta, certo? Então aqui eu tenho um preparado artesanal, mas é um fitoterápico, certo? Então a gente precisa ter todo esse cuidado. Olá.
mostrar para vocês, né, como eu escrevi aqui. Depois eu vou fazer a etiqueta bonitinha, digitalizada, pra gente ter, né, guardadinha. Muito importante a identificação do que você vai preparar. Obrigada.